Sometimes you have to separate from everything that's dear on earth to you to take your position that God has called you to. I'm sure you can read between the lines what I'm saying. See? Algumas vezes você tem de se separar de tudo que lhe é precioso na terra para tomar sua posição a qual Deus o tem chamado. Tenho certeza de que você consegue ler entre as linhas o que eu estou dizendo. Está vendo? Sometimes the very dearest person on earth you have to shake hands with to take your position in Christ to where God has called you. Algumas vezes as pessoas mais queridas na terra, você tem de se despedir delas, somente tome sua posição em Cristo, onde Deus o chamou. Está vendo? But what's God doing? Transforming you from what you was, maybe a daughter, son, or whatever it is, from a lovely family sometimes. He places you somewhere else. Porém, o que Deus está fazendo? Transformando-o do que você era. Talvez uma filha ou um filho, ou o que seja, de uma amável família, algumas vezes, ele o coloca em algum outro lugar. Because it's his way of doing it, see? By the renewing of your mind to obey the word of God, regardless of what the price is. Porque é a sua maneira de fazê-lo, veja, pela renovação do seu entendimento para obedecer a palavra de Deus, independente de qual seja o custo. Está vendo? These things don't come. It didn't call. Our redemption wasn't a cheap thing. It was the Son of God had to die for us. See, it isn't. Things of value come of great price. Estas coisas não vêm, não chamou. Nossa redenção não foi uma coisa barata. Foi o Filho de Deus que teve de morrer por nós. Está vendo? Não é coisas de valor, custam um alto preço. To bring this message, it wasn't easy. No, it isn't. I had to forsake everything that was dear to me, even my own people, everybody. But you see, the value of it is, you see, is to do the will of God. Trazer esta mensagem não foi fácil, está vendo? Não é. Eu tive de deixar tudo o que me era precioso, até mesmo o meu próprio povo, todos. Porém, você vê que o valor disto é, veja, é fazer a vontade de Deus. And to do that, which, knowing there's something in me when they used to say, well, they'll go put me away, thought I lost my mind. Baptizing in the name of Jesus Christ, contrary to the church, and all these things. E para fazer isso, sabendo que há algo em mim, quando costumavam dizer, bem, eles iam pôr-me para fora, pensavam que eu tinha perdido a mente. Batizando em nome de Jesus Cristo, contrário à igreja e todas estas coisas. Jesus said, he's crazy. But you see, no matter what they said, there's something has to be done. Diziam, ele está louco. Porém, veja, não importa o que diziam, há algo que tem de ser feito. E Deus simplesmente toma uma pessoa, coloca em sua mão e diz, faze isto, e você faz. Que preço deve ter custado o apóstolo São Paulo, instruído sob Gamaliel, o maior professor do dia? E ele cai na mesma coisa que ele considerava heresia. The things that he thought that was the worst things that could have happened to the church. He comes right around and becomes a partaker of it. E vieram exatamente a coisa que ele considerava heresia. As coisas que ele pensava ser as piores que podiam ter acontecido à igreja. Ele justamente se aproxima e se torna um participante disto. A strange thing and how God works in wondrous ways, in strange, odd ways, his wonders to perform. Uma coisa estranha. E como Deus opera de maneiras maravilhosas, de estranhas, esquisitas maneiras para realizar suas maravilhas. Quando Deus falou, ele sabia que sua palavra era uma semente, e ela produziria conforme sua espécie. That was commanded to bring forth only of its kind. And it'll always do that if man don't tamper with it. Agora ela foi ordenada a produzir somente conforme sua espécie, e ela sempre fará isso se o homem não interferir nela. And so would God's church and everything else bring forth of the kind like it was at the first if theologians didn't tamper with that word, trying to put it somewhere else or something else. E assim deveria a Igreja de Deus e tudo mais produzir conforme a espécie que foi no princípio, se os teólogos não tivessem interferido nessa palavra, tentando colocá-la em algum outro lugar ou alguma outra coisa. God has spoken it, and no matter how much they try to contaminate and tamper it and so forth, it's going to bring forth of its kind. There's just nothing to stop it. Deus a falou. E não importa o quanto possam, tentem contaminá-la, interferir nela e coisas tais, ela produzirá conforme sua espécie. Não há simplesmente nada que a possa parar. Espero não dar a impressão de que estou gritando com vocês. Está muito alto. Now we find everything in order. God spoke it, he said, let there be, let there be, let there be an Eden, let there be beautiful flowers. E vejamos agora, encontramos tudo em ordem. Deus falou e disse, haja, haja, e haja um Éden, haja belas flores. Let there be my son, in my own image, stand over there in the Garden of Eden, and let his bride stand by his side. Haja meu filho, a minha própria imagem, encontre-se ali no jardim do Éden, e que sua noiva se encontre a seu lado. Oh, how beautiful, what that... was and the father, he was the father, you see, so there come his own children coming forth, and he made a paradise for them. God loves to do things for his children. Oh, quão formoso que foi isso! E o pai, ele era pai, veja, de modo que ali vieram surgindo seus próprios filhos, e ele fez um paraíso para eles. Deus ama fazer coisas para seus filhos. Don't you remember how you mothers and no matter how you had to lounge the table of junior need the good pair of shoes that he liked, you do it, see? Whatever it was to do something for your children. Não se recordam como vocês, mães, e não importa de que modo, se tivessem de racionar a mesa, se Júnior necessitasse de um bom par de sapatos que desejasse, vocês o fariam, vejam. O que quer que fosse para fazer algo por seus filhos. Dad, how you'd work a little harder to get something for the children, see? Pai, como você trabalhava com um pouco mais de esforço para comprar algo para os filhos, está vendo? Well, that just shows that we're way down here a parent. He's an extreme parent. See? How much more? Bem, isso somente mostra que nós estamos bem aqui embaixo, pais. Ele é o pai em mais alto grau, veja, e quanto mais. No wonder the apostle said, eye has not seen or ear has not heard. Não admira que o apóstolo Paulo tenha dito o que o olho não viu, nem o ouvido ouviu, e não subiu ao coração do homem. É o que Deus armazenou para os que o amam. Nós simplesmente não conseguimos imaginar em nossa mente, nossa mente não está qualificada a pensar na correta direção do que Deus tem armazenado em nós que o amamos. Veja, eu posso imaginar o que será, eu posso pensar o que será, porém minha mente não é capaz de pensar quão grande é. Está além disso. Could you imagine what heaven would be when we all be there and young and no sin and oh, what a beautiful place. But see, it's beyond that. Poderia você imaginar o que o céu será quando todos estivermos lá, e jovens e sem pecado? E não, oh, que formoso lugar. Porém, veja, está além disso. See, we can't even enter the heart of man what God has for them in store. He spoke it and it's going to be so. Veja, nós nem mesmo pode subir ao coração do homem o que Deus entesourou para eles. Ele o falou e será assim. Now, after all this beautiful layout that he had there of his, I don't mean to say that word layout, but kind of like the don't the mother before the coming child, don't they call it layup? Agora, depois de todo este formoso esquema que ele tinha ali, de sua... Eu não quero dizer isto nessa palavra, esquema, porém, de certo modo, como as não chamam as mães, antes do advento da criança, não chamam isto de enxoval? They get all the little booties and everything ready, you know, just for the arriving of this a little portion of love that God is sending, getting it. Elas aprontam todas as botinhas e tudo mais, vocês sabem, somente para a chegada desta porçãozinha de amor que Deus está enviando, providenciando isso. That's what God did for Adam and Eve. He created this Garden of Eden. He spoke it. It was in his mind, and when he says it, then it has to happen. Foi isso que Deus fez para Adão e Eva. Ele criou este jardim do Éden. Ele o tinha falado. Estava em sua mente. E quando ele o diz, então tem de acontecer. Bear that on mind now. What he says, it must happen. Nothing can hinder it. Nothing can keep it from happening. Tenha isso em mente agora. O que ele diz tem de acontecer. Veja, ele não pode... Nada pode impedi-lo. Nada pode impedir que aconteça. There's nothing can keep it from happening. God said so. That settles it. God said it, it's going to happen. Não há nada que possa impedir que aconteça. Deus disse assim, isso encerra o assunto. Deus disse, vai acontecer. I had all this in mind, and he said, let there be. Now it's Genesis 1, you see. Let there be this, let there be that, let there be, he's sowing seed. Agora ele tinha tudo isso em mente. E ele disse, haja. Agora isso é Gênesis 1, veja. Haja isto, haja aquilo, haja. Ele estava semeando. Let it be there, let it be here, let it be here. And he knew it was going to be that way, because he cannot change. Que isso esteja aqui, que isso esteja aqui, que isso esteja aqui. E ele sabia que seria dessa maneira, porque não pode mudar. Now that gives us faith then. And what he said here, it's going to be. So let's let that seed fall into our hearts. That we might be the bedding grounds of that. See? Into our hearts. Agora isso nos dá fé então. E o que ele disse aqui acontecerá. Deste modo permitamos que essa semente caia em nosso coração para que possamos ser o campo disso. Veja, em nosso coração. And let us act out this place that he's placed us in the last days. E desempenhemos este lugar em que Ele nos colocou nos últimos dias. Veja. Let the seed fall in our hearts, Lord. Let thy word fall in my heart. Let there not be any unbelief. Permite que a semente caia em nosso coração, Senhor. Permite que tua palavra caia em meu coração. Que não haja nenhuma incredulidade. Like Abraham, when he's an old man, looked like impossible. How are they going to do that? How is it going to be this way? Como Abraão, quando era um homem velho, parecia impossível. Como farão isso? Como ele será dessa maneira? He never considered that. He just received the word of God and went on believing it, and God brought it to pass. Ele nunca levou isso em consideração. Ele somente recebeu a palavra de Deus e seguiu crendo nisto, e Deus o fez acontecer. Now, God had said all these things, so he knew it would be, and it did. He brought forth of its kind. Agora Deus tinha dito todas estas coisas de modo que ele sabia que aconteceria. E aconteceu. Ele produziu conforme sua espécie. Now that he had transformed then all the seed into the living creature and creation that it was supposed to be, it came up just as he said it would. Agora que ele tinha transformado então todas as sementes nas criaturas vivas e na criação que devia ser, isso surgiu exatamente como ele disse que surgiria. He said, let it be. Maybe hundreds and hundreds of years passed, but here we find it, a beautiful Eden and the big birds are flying. Ele disse que exista. Talvez centenas e centenas de anos tenham passado, porém aqui o encontramos, um bonito Éden e os grandes pássaros voando. Now birds didn't have to die. And the wolf and the lamb were feeding together, and the lion, the leopard, and the ox, and there's no killing, no death, no sorrow. Aqueles pássaros não tinham de morrer, e o lobo e o cordeiro estavam se alimentando juntos, e o leão, o leopardo e o boi, e não havia matança, nem morte, nem tristeza. And there was Adam and Eve walking in the Garden of Eden. Every seed bringing forth. It never could do nothing else. It never could do nothing else because God said let it be that way. It had to be that way. E ali estavam Adão e Eva caminhando no jardim do Éden. Cada semente produzindo não poderia ser nenhuma outra coisa. Não podia fazer nenhuma outra coisa, porque Deus disse que seja dessa maneira. Tinha de ser dessa maneira. Oh, I'd like to stop here just a minute to say, see, there's where we're facing yet the completion of that word. Oh, como eu gostaria de parar aqui só por um minuto para dizer, veja, esse é o lugar com que estamos nos defrontando ainda, o completamento dessa palavra. Now, God said, let there be, and here come up first perfectly, just exactly. Agora Deus disse, haja, e aqui surge isto, primeiro, perfeitamente, exatamente. Now, this tree can only bring forth that tree. This tree can only bring forth this tree. Agora, esta árvore somente pode produzir essa árvore. Esta árvore somente pode produzir esta árvore. And Adam, a son of God, can only bring forth a son of God. E Adão, um filho de Deus, somente pode produzir um filho de Deus. See? You know what I mean? It's everything after its kind. So God could say, well, I'll just rest now. Veja, entende o que quero dizer? É cada coisa conforme sua espécie. E desse modo Deus podia dizer, bem, vou apenas descansar agora. Did you notice? It was very few words that God ever spoke. Actually, from that time on, he committed it after the fall to his prophets. And they bring forth the word now, see? E você notou que foram pouquíssimas as palavras que Deus falou verdadeiramente desde aquela época? Ele encomendou isto depois da queda aos seus profetas, e eles produzem a palavra agora. Veja. God rested. He didn't have no more to do. They just go to his headquarters, knock on the door, and say, Father, what is it? And he sends the word down by them. See? He has a system and the way of doing those things. Deus descansou. Ele não tinha mais nada que fazer. Eles apenas vão ao seu quartel-general e batem a porta, dizem, Pai, que é isto? E ele envia a palavra por meio deles. Veja, ele tem um sistema e a maneira de fazer essas coisas. Let it be just and that's the way it was. Everything of its seed bringing forth of its kind. Que isso esteja exatamente, e é assim que foi tudo, destas sementes produzindo conforme sua espécie. Now, when everything looks so pretty and everything coming to pass just the what God had said, now here comes that slimy, dirty deceiver. Now that's what I'm trying to warn you all here about. Agora, quando tudo parecia tão bonito e tudo acontecendo exatamente da forma que Deus tinha dito, ora, eis aquele enganador sujo e repugnante. Agora, é acerca disso que estou tentando advertir todos vocês aqui. When you see God's seed begin to take hold, to grow, watch out for that fellow coming in just as slick as he can be. Quote scripture just to who wouldn't have it. See? Watch him, because he is a deceiver. Quando você vir a semente de Deus começando a se desenvolver, a crescer, esteja atento a esse sujeito entrando simplesmente tão astuto como possa ser. Cita as Escrituras para ninguém botar defeito. Veja, observe-o, porque ele é um enganador. I'm going to call it, instead of a conformer, being conformed, he's a deformer. Deforming the things that's been conformed. Vou chamar isto, ao invés de um conformador sendo conformado, ele é um deformador, deformando as coisas que foram conformadas. He's a deformer. And he, a deformer or a perverter or a corrupter of the original seed in the original program. Ele é um deformador. E ele, um deformador ou um pervertedor ou um corruptor da semente original e do programa original. I see here, like in your group here this morning, you got a program, you got a vision. I'll watch for that corruptor. Oh, he'll be sly and slick as he can be, see. But keep your vision. Keep holding to that. Agora vejam aqui, como em nosso grupo aqui esta manhã, vocês têm um programa, vocês têm uma visão. Agora fiquem atentos a esse corruptor. Oh, ele será tão dissimulado e astuto quanto possa ser. Vejam. Contudo, retenham sua visão. Que coisa. Veja, continue apegando-se a isso. Now, also, we find out that when he come in, he deformed that seed. Agora também verificamos que quando ele entrou, ele deformou essa semente. And he corrupted that seed by getting into the bedding grounds, which is Eve, and corrupting that seed with a corruptible seed before it could get there to corrupt that beautiful garden of Eden. E ele corrompeu essa semente ao entrar no campo de cultivo, o qual era Eva, e corrompendo essa semente com uma semente corruptível, antes que isto pudesse chegar ali para corromper esse bonito jardim do Éden. Where heaven Only thing that is just the restoration where we are now. We're on our road back to that original beginning of the creation of God. Back to the Garden of Eden again. Onde o céu, a única coisa que isso é apenas a restauração. Pois sabemos agora que nós estamos num caminho de regresso a esse princípio original da criação de Deus, que volta ao Jardim do Éden. Husband and wife without any sin or anything to live eternally. Esposo e esposa, sem nenhum pecado ou qualquer coisa para viver eternamente. But now he wants us to transform our minds by the renewing of be transformed by the renewing of our minds. Porém agora ele quer transformar nosso entendimento pela renovação ou ser transformados pela renovação do nosso entendimento. Now Satan comes in and puts in a deforming to the word, making it say something that it isn't. And that's what he did in the beginning. Agora Satanás entra e introduz uma deformação na palavra, fazendo-a dizer algo que não diz. Agora, isso é o que ele fez no princípio. And now notice, this is going to sound awful strange this morning to people. If I don't wait and base too much thought here before I get to my regular thought that I wanted to get to you. Agora note, isto vai soar muito estranho esta manhã para as pessoas. Senão espero e baseio bastante pensamento aqui antes que chegue ao meu pensamento corriqueiro que queria transmitir-lhes. Is this that the deformer came in and as God had took 6,000 years with the original word to bring forth every word of its kind and everything that he made would be God's own word bringing forth of its kind. Now the deformer has took 6,000 years and to deform that word of God. É isto que o deformador entrou, e como Deus levou 6.000 anos com a palavra original para produzir cada palavra conforme sua espécie, e tudo o que ele fez seria a própria palavra de Deus produzindo conforme sua espécie. Agora o deformador levou 6.000 anos para deformar essa palavra de Deus. And what has he done? He's brought himself to a new type of Eden. Satan's Eden. That's where we're living today. E o que ele fez? Ele se transferiu a um novo tipo de Éden, o Éden de Satanás. É aí que estamos vivendo hoje. How did he do that? How could it happen? The striking part is how he did it. Como ele fez isso? Como isso pode acontecer? Agora a parte impressionante é como ele o fez. That's where we have to what I'm here for, to lay this down before you so that you can study of it now with the brothers here and so forth in the weeks to come, that you can see how Satan did this and watch how cunning he is and how sly he is. E é aí onde devemos, para o que estou aqui, colocar isto diante de vocês, de modo que possam estudá-lo agora e com os irmãos aqui, e assim por diante nas semanas por vir, para que possam ver como Satanás fez isto. E observem quão sagaz ele é. E quão matreiro ele é. Now, he deformed these seeds. Now, he could not destroy them. He just deformed them. Now, we realize that sin is righteousness perverted. It's just a lie is a truth misrepresented. Agora, ele deformou estas sementes. Agora, ele não pôde destruí-las. Ele somente as deformou. Agora, compreendemos que pecado é justiça pervertida. É somente uma mentira. É a verdade deturpada. An adultery is the right act that God ordained, just took in the wrong way. See, anything. Veja, qualquer coisa, um adultério é um ato correto que Deus ordenou, somente tomado da maneira errada. Veja, qualquer coisa. And death is a perversion of life. Death just takes, deforms life. E a morte é a perversão da vida. A morte somente deforma a vida. Now, he had 6,000 years to do it with his poison spray, and how did he do it? Now, this is the striking part, and listen close now. He did it by civilization. Agora ele teve 6.000 anos para fazê-lo com seu spray venenoso. E como ele o fez? Agora, esta é a parte impressionante. E ouça com atenção agora. Ele o fez por meio da civilização. Now, that sounds strange, but that's what Agora, isso parece estranho, porém é o que é. Vou fazer uma declaração aqui que irá deixá-los conjeturando, talvez, por alguns minutos, espero que não. Mas você se deu conta disto? Agora, não estou tentando encorajar a ignorância, porém, sabia você que a civilização, a ciência, a instrução e as coisas que tanto estimamos hoje são o próprio instrumento de Satanás, até mesmo a civilização? Civilization never come by God. Civilization come by Satan. I'll prove that to you by the word. A civilização nunca veio por Deus. Civilização vem por Satanás. Agora, provarei isso a vocês pela palavra. Somente em alguns minutos. Civilization is not of God. For let me show you, in this civilization, the more civilized we get, as we work through science, we are always killing ourselves. See? A civilização não é de Deus, porque deixem-me mostrar-lhes, nesta civilização, quanto mais civilizados nos tornamos à medida que trabalhamos por meio da ciência, estamos sempre nos matando a nós mesmos. Estão vendo? And this civilization is built up to its pinnacle now, and we got death in this civilization. E esta civilização chegou ao seu apogeu agora, e temos morte nesta civilização. We got sin in this civilization, we got sickness in this civilization. That can't be of God. Temos pecado nesta civilização, temos enfermidades nesta civilização. Isso não pode ser de Deus. So God in his great own great kingdom it is to come, we'll have a civilization, but it'll not be anything like this. It won't be by science. It'll be a faith civilization by the word. See? Desse modo, Deus, em seu próprio grande reino que está por vir, teremos uma civilização, mas não será nada parecida com esta. Não será pela ciência, será uma civilização de fé, pela palavra. Está vendo? This scientific civilization we have is exactly Satan's trap, and that's what he's killed the people with. That's what he's killing us every day with. Esta civilização científica que temos é exatamente a armadilha de Satanás, e é com isso que ele tem matado as pessoas. É com isso que ele nos está matando diariamente. Assim é, enquanto comemos diariamente, ao invés de vivermos, nós morremos. They have so perverted everything. To even take so much of this and mix it with this and hybrid this and that, till it's a dying race. No matter what you try to do, you die. De tal modo perverteram tudo a ponto de tomar somente um pouco disto e misturar com isto, hibridar isto e aquilo, até que está morrendo. É uma raça moribunda, e não importa o que tente fazer, você morre. You seen that picture last night of those Africans? You know why? They never had penicillin. Them people live longer than we do. Vocês viram aquela foto ontem à noite daqueles africanos? Vocês sabem que eles nunca tiveram penicilina. Aquelas pessoas vivem mais que nós. Elas nem mesmo sabem que os germes não as incomodam. Vejam, ora, um germe levantaria as mãos e se renderia frente a eles, estão vendo? Because they don't know why. They haven't all been, see, we'll take science to figure out like a penicillin or something they'll place in us to take this disease out, and it tears down something else and makes a bedding ground for something else. See? Now, he don't do that, see? Porque eles não foram todos, vejam, tomaremos a ciência para explicar como penicilina ou algo assim que introduzem em nós para tirar esta doença, e ela danifica alguma outra coisa e prepara o campo de cultivo para alguma outra coisa. Estão vendo? Agora, ele não faz isso. Estão vendo? Now, many of you people come from farms. Anyone knows that a good healthy plant never needs to be sprayed. It's got a repellent on it itself of life that a germ won't even get on it. On a real healthy plant. Agora, muitos de vocês vêm de fazendas. Qualquer um sabe que uma planta boa e saudável nunca precisa ser pulverizada. Ela tem um repelente em si mesma devida, e um germe nem mesmo se alojará nela. Em uma verdadeiramente em uma planta verdadeiramente saudável. It's this hotbed plant. It's this hybrid plant. You have to baby. Esta planta de estufa, esta planta híbrida que você tem de mimar. For instance, some of you fellows here are Westerners here. Look back at the time of the old longhorn cow. Por exemplo, alguns de vocês aqui são daqui do Oeste. Olhem lá atrás no tempo da antiga vaca de chifre longo. Hoje vocês dizem que tem uma carne melhor com sua Hereford. Vocês têm? Vocês não têm. Aquela antiga vaca de chifre longo, não tomando o partido da antiquada, mas ela invernava aqui como um servo. Oh, ela era magricela e tudo mais, mas era duas vezes. This Hereford, you pull hay under him, you take his picture up to his tummy nearly to show his beef to the hawk, and what is it? You turn him loose out there, he'd die. He couldn't win it if he had to. Esta vaca Hereford empurra-se feno debaixo dela quando se tira sua foto até a sua barriga, quase, para mostrar sua carne até o jarrete. E o que é isto? Se você a soltasse aqui fora, ela morreria. Ela não conseguiria invernar se tivesse de fazê-lo. Você tem de alimentá-la e tudo mais, cuidar dela, mimá-la para lá e para cá. Ela é híbrida, está vendo? Porém, um antigo gado de chifre longo, verdadeiro e genuíno, simplesmente solte. That's the way today with our Christians. We got so many we have to soft soap. To beg him, make him a deacon in the church, pat him on the shoulder, make him some great position in the church. Assim é hoje com nossos cristãos. Temos tantos que temos de bajular, de suplicar-lhes, dar-lhes cargos, fazer deles diáconos na igreja, dar-lhes palmadinhas no ombro e colocá-los em alguma condição de destaque na igreja. Or if you don't, he won't come in. If you don't let this one do this and this one do that, it's babying. Ó, se não se faz, ora, ele não vem. Se não se deixa este fazer isto e este fazer aquilo. Isto é mimar. Could you imagine genuine Christians being that? They were rugged. They were burly. Poderia você imaginar cristãos genuínos sendo isso assim? Eles eram resistentes. Eles eram robustos. Could you imagine St. Paul being that type of a Christian? Could you imagine St. Peter being, if you don't make me general overseer, I don't know, I might go join so-and-so. Poderia você imaginar São Paulo sendo esse tipo de cristão? Poderia você imaginar São Pedro sendo agora, se não me tornarem superintendente geral, bem, não sei, talvez me una a tal e tal. They were rugged man. They were a man of faith. They lived with God. They walked with God. They were a man of few words. They served God day and night, constantly. Eles eram homens resistentes, eles eram homens de fé, eles viviam com Deus, eles caminhavam com Deus. Eles eram homens de poucas palavras, eles serviam a Deus dia e noite constantemente. You didn't have to spray them and baby them and offer them this, that, or the other. They were man rugged, they were genuine seeds, not hybrid in denominations. Não se tinha de pulverizá-los e mimá-los e oferecer-lhes isto, aquilo ou aquilo mais. Eles eram homens rudes. Eles eram sementes genuínas, não híbridas em denominações. Se vocês metodistas não me tratarem direito, irei aos batistas. Se os batistas não me tratarem direito, irei aos pentecostais. Se eles não me tratarem direito, retornarei aos católicos, ou o que mais seja. Veja, eles são híbridos, tem de mantê-los pulverizados. Sim, doutor, reverendo, irmão, fulano de tal. Isso não é cristianismo. O cristianismo não busca títulos, não busca favores. Ele somente conhece a Deus. É a semente original. Ele ama a Deus e amam um ao outro. Não há pulverização neles, e mimando-os e dando-lhes palmadinhas aqui e ali, dizendo, sim, bem, esta irmã, bem, eu acho que está bem para ela ter cabelo curto, e esta aqui não. There's no such stuff as that. Let them get by with this. It's rugged. It's a gospel. Lay it out there. Let it fall where it will. Christians love it. E não há tal coisa como essa e deixá-los passar impunes com isto. É resistente. É o evangelho. Deposite-o ali. Deixe que caia onde quiser. Os cristãos amam isto. Must I be carried home to heaven on a flower bed of ease while others fought to win the prize and sail through bloody seas? Devo eu ser levado ao lar, ao céu, numa vida fácil e confortável, enquanto outros lutaram para ganhar o prêmio e velejaram por mares ensanguentados?